Bom, eu estava aqui mexendo nesse latão, onde eu guardo os produtos recicláveis. Aí encontrei uma ratazana. Não sei se dá pra ver direito, tá vendo? No copo se mexendo. É ratazana se escondendo, cheia de medo. E eu sou um cara que eu não gosto de matar animais não, ratos, saca? Então eu vou devolver ela pra natureza. Eu vou botar ela aqui no muro aqui, né? Vou botar o latão aqui perto do muro, ela sai andando no muro e ganha a liberdade dela aqui nessa florestazinha aqui que... Vai lá, bichinha. Vai. Vai, desce pro muro aqui. Vem pro muro. Isso, entra pro muro. Não!